Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando para você como forçar para que seu site sempre abra com www. Antes do domínio na hospedagem da Host4. Mas antes, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para forçar o www no seu site é bem simples. A primeira coisa então, que eu estou fazendo aqui é que eu estou no meu site você pode ver que ele não tem o www antes. E o meu site está funcionando tranquilamente. E o que ele vai fazer é acessar o gerenciador de arquivos da nossa hospedagem. No caso, ele já vai abrir aqui na home do nosso site e a gente vai estar tá acessando a pasta que está o nosso site. Por padrão, então, se você vai utilizar no domínio principal, ele está na pública na HTML. Porém, se você for fazer alteração em algum subdomínio ou domínio adicional, ele vai aparecer uma pasta com o nome do subdomínio. Ou do domínio, no meu caso eu quero forçar o www no meu domínio principal, então eu vou acessar a pasta public underline html, então basta clicar para acessar, e já dentro da pasta ele vai mostrar todos os arquivos do seu site, aqui no meu caso é um site bem simples de html, porém pode ser um wordpress, pode ser o que você quiser, sendo tendo os arquivos do seu site funcionando corretamente, e para isso a gente vai ter que criar um código dentro do arquivo .htaccess e para a gente poder criar esse arquivo .htaccess a primeira coisa, a gente vai vir no lado direito superior em configurações clicar nele e aqui na opção embaixo vai ter uma opção chamada mostrar arquivos ocultos .files nós vamos clicar e por fim clicar em save e agora ele vai aparecer algumas pastas, alguns arquivos que começa com ponto que estava oculto então com isso nós vamos vir Aqui no lado esquerdo superior em arquivo, vamos clicar e adicionar um arquivo chamado .htaccess, então .htaccess e após fazer isso basta clicar no botão Create New File. Caso você já tenha um arquivo .htaccess e ele apareceu para você, você não precisa criar. Basta você estar tá editando o arquivo que já estava no seu site. Então como não tinha tive que criar um novo e agora basta clicar no arquivo .htaccess com o botão direito e clicar em edit. Novamente edit. Aqui no meu caso, o meu arquivo htaccess está em branco, porque foi acabado de ser criado. Porém, se tiver algum código no seu arquivo htaccess, basta você colocar o código que eu vou adicionar embaixo ou em cima, em qualquer lugar do arquivo .htaccess. E o código para forçar o www, ele está aí na descrição. Então está numa postagem do blog hostube.net. Então basta essa o link que está aí na descrição que funcionará perfeitamente. Então no meu caso basta copiar o código do HTX, dá um Ctrl C para copiar, vir no htaccess pelo gerenciador de arquivos e dá um Ctrl V para colar. Após fazer isso basta clicar no botão salvar alterações. E por fim agora se a gente voltar no nosso blog né, no site e recarregar ele ele já vai abrir automaticamente com o www. Ponto. Então sempre que qualquer pessoa acessar o seu site agora com www ou sem o www vai abrir corretamente www. Ponto, o seu domínio. Então é isso nesse vídeo eu ensinar para você como está forçando o www. Ponto, hospedagem para abrir no seu domínio corretamente. Então se você gostou desse vídeo deixe seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!